Calma, enquanto tá todo mundo inteiro. Ele tá gravando e nós aqui nem vai. Olha lá, depois eu faço uma surpresa. Eu filmei. Não fujo! Nossa, o que, que é isso? Não fujo! Bem, ficou bonito, né? Tá demais, né? Bacana. A montagem. Muito lindo. Vai, Cheguei correndo em casa. Oi, que eu decidi estar. Tudo é fácil com essa turma. Fantástico. Quantos e-mails tu mandou, Papa Caldeu? Uns 45. Chegou o chatinho ali, coloradinho. Luz nele. Dá beijinho. Dá beijinho, né, amor? Vamos ver, quero ver. Olha só, que fofo. A Marjorie. Vira pra ti, Donato, vira pra ti. Olha só, vocês conhecem essa peça? Eu já conheci o Rafael. Casal Neno, apresenta a moça de novela. Ela tá andando, ele tá show. Mas é a única chance. É a única chance que ele tem que se ele cair na frente de alguém. O outro não deixa por menos. Isso é amor, isso é amor. Tá? Se ele tá dizendo que foi recolhido na rua, imagina. É a única chance. Meninas, o que vocês estão achando da organização da festa? Lindíssima. Maravilhosa. Não, faz favor, sejam mais assim. Fofas ao falar. Eu acho assim que a NTX é uma porcaria perto da NTX. Bem. A laje é muito melhor, muito mais Olha aqui, ó, o padrão agora não vai poder baixar, hein? É isso que é o problema. Agora é sim. Eu? É porque olha aqui, você com a lua nos olhando. A lua, eu já filmei, a lua tá maravilhosa. Essa mulher, ela é multifacetada. Quem tá atrás do Kalina? É Marjorie. Olha o brilho, olha o brilho da pessoa. Poderosa, maravilhosa. É tudo essa 1,80m de uma torta que foi feita na Patagônia com frutas. O que que tu achaste da festa da laje da Miriam? Se superaram, os amigos, tudo de bom. E estamos aqui para narrar assim, as impressões que tivemos aqui da laje da Miriam. Eu tenho uma observação a fazer, se me permite. Pois não. Aí eu achei muito bonito. Muito bonito. Fazia algum tempo que eu vi, da última vez que eu vim, não sei se era uma outra situação, mas hoje encontro um ambiente alegre, vejo amigos que não via há alguns meses.
felizes. Isso me deixa com o espírito elevado, bonito, vontade de festejar. Preparação. Vem, italiano, né? Essa loira é uma das mal caminhas. Deus me perdoe. Esse é o trio que vai brilhar aqui no nosso The Voice 75 dias. Gente boa tocando pra gente boa. Começa a se aproximar. As tietes começam. I'm sending to you. I'm
this moment.